Fala, Meu meu povo, povo! aê, domingando com uma tagzinha, o um negocinho, dividindo com vocês nossa sériezinha. Mas a gente já começa roubando, né? Porque a Sempre. tag é 7 séries, a gente vai falar pelo menos umas 38. Claro, porque somos dois. Claro, eu não sou obrigada a ter os mesmos gostos de todas as pessoas do mundo, entendeu? A gente assiste tudo junto, mas não necessariamente a gente gosta de tudo É, igualzinho. somos indivíduos. Fomos desafiados pela galera do Holandês Voador. Vou Olha deixar o esses vídeo dois. deles, vou deixar o vídeo original deles aqui na descrição. Fomos desafiados para responder a tag 7 séries e eu já queria devolver uma pergunta sobre essa tag. Ah, São 6 perguntas que a gente tem que responder e sim. a última é diga 7 séries. Tá roubada essa Então, tag. acho que eu contei errado. São 7 perguntas e sete Mas séries. tá roubada. Independente, podia ser cinco É perguntas, porque três é perguntas, tá injusto roubada. repetir uma série no final que você já falou antes. Exato. Então já tem 14 aí, pelo Já é, menos. gente, é uma série roubada do jeito que eu gosto. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui na descrição também as perguntas dessa tag. Boa. E aí, você que está assistindo o vídeo, responde aqui nos comentários que eu quero saber quais são as suas favoritas É, a gente vai. A dessas um gente. milhão de coisas. Nós fomos desafiados pelo holandês e no final do vídeo a gente vai desafiar mais alguém. Sim, a gente não combinou quem a gente vai desafiar. Não, Você tá já tem aqui, ó. alguém na cabeça? Ah, então tá bom. Então deixa com panda mente dessa vez, tá? A culpa não é minha aí para quem foi desafiado. Vamos começar porque é muita coisa para responder. Ou se é. Primeira pergunta é: todo mundo gosta menos eu. Série que todo mundo gosta menos eu. Gente, eu, óbvio, é Grey's Anatomy. Ah, não, não é possível. Óbvio, eu não tenho outra para falar. Tem, e Qual? é essa que eu vou falar. O que todo mundo do mundo gosta menos nós dois, Cris? Qual? Fleabag. Nossa, Fleabag. Fleabag Que? é fogo. É muito É chato. muito chato. Eu não quero nem entrar nesse papo de novo. E se Vamos por acaso. entrar. Não, não quer. Você quer explicar por que eu não gosto de Fleabag? Porque é ruim. É ruim. Mas Não, assim, a gente tá assim. entrando nesse papo porque agora Ai, gente. vem a Olha, legião dos Fleabag. fãs de Fleabag nos Sempre que comentários. fala de Fleabag dá uma dor de cabeça. São 3 noites sem dormir. Rápido resumo. Eu adoro a Phoebe Waller-Bridge. Adoro as coisas que ela cria, os roteiros que ela faz. Eu acho ela genial. Sensacional, mas a personagem de Fleabag Que é baseada nela? e aquele rolê é baseada mais ou menos assim. Ela foi mais em primeira pessoa ali naquele roteiro, mas é mais ou menos. Mas assim, eu não consigo compactuar com aquela estrutura mental de uma mulher naquela idade. Não dá, eu não consegui passar da primeira temporada. Assisti a primeira temporada, mas não consegui passar dela porque eu achei verdadeiramente insuportável. É isso. Certo? Não tem muito o Pesado, que dizer sobre isso, não. pesado. Não, não. Enfim, gente, se você gosta de Fleabag, todo o meu amor para você, sabe? Mando energias e boas luzes para você todos os dias. Mas me deixa não gostar de alguma coisa, senão fica difícil para mim também. É, Vamos lá. que alguma coisa a gente tem que. Não falam que a gente tudo gosta de tudo? É, então não Cara, gosto. não Grey's gosto de Anatomy e frente. Fleabag, as duas maiores torcidas do mundo, né? É tipo, eu gosto de futebol, só não gosto do Flamengo e do Corinthians. É tipo isso, Eu né? gosto de Copa do Mundo, só não torço pelo Brasil. Ah, me deixa, minha lua em aquário. Aqui, qual é o melhor personagem de série para O você? meu melhor personagem não tem como sobrepor esse personagem, Qual porque ele é o personagem? melhor de todos os Da tempos da vida? vida e me representa. Quem? Gina de Brooklyn Nine-Nine. Ah! Panda se acha muito a Gina de Brooklyn Nine-Nine. Gente, ele é a personificação da Gina. Falei que eu vou dar para ele aquele moletom que a Gina fez agora na sexta Só que temporada? escreve panda, É, eu vou porque, escrever né? panda, óbvio. Não Gina, né? Porque senão ele vai reclamar a vida inteira que o moletom tá escrito Gina e não panda. Enfim. Minha melhor personagem é a Annie, de Annie with an E. Olha. Porque a forma que ela acorda, a forma que ela vê o mundo de forma gloriosa, esperando sempre o melhor das pessoas, se decepcionando com a maioria Oh, delas, se decepcionando. me representa muito, cara. Eu acho a Annie, assim, um cristalzinho que tem que ficar. Não vou falar no potinho, senão o Panda Mendes se treme, É. mas tem que. Enfim, cristalzinho. É isso. Perfeita, sem Mas a defeitos, Gina é melhor. gloriosa. Pra você ver como a gente é, né, gente? Representa. Vai ser bom para vocês entenderem o perfil de nós dois, entendeu? Panda quis criar confusão com a série que não gosta. Eu não. Eu fui na zona de conforto de Grey's Anatomy. Eu gosto da Anne, ele gosta da Gina. Tu já vai entendendo quem é quem nesse rolê, sabe? É, já dá pra fazer um perfil psicológico aqui. Vamos lá.
Você não recomendaria essa série para ninguém. Mas é a sequência de três perguntas da treta, né, cara? É pro povo já desistir e falar, ai, que casal tosco. E sair do vídeo. Lixo. Não, mas agora eu acho que vão concordar comigo, porque a série é muito chata. Qual? The Ranch, da Netflix. Ai, muito chata mesmo. Nossa, a gente tem séries diferentes. Que bom, cara, que não vai ficar repetitivo. Eu não gosto de Insatiable, aquela série gordofóbica dos infernos da Netflix. Teve a primeira temporada, foi um lixo aquilo ali. Aí eles fizeram a segunda temporada. Nem cheguei perto, como prometi. A gente prometeu, a gente prometeu. Nem cheguei perto daquilo ali. E aí foi cancelada, porque chega uma hora que o bom senso vem, gente. É. Vem pra mim, vem pra você, vem pra todos nós o bom senso. E veio pra... Netflix. Em algum momento vem, né? Enfim. Muito bem. É só isso. Falta voltar The Way. Não assistam Insatiable. Olha o desserviço que eu faço. Não assistam Insatiable. É, a última série que você assistiu? Então, essa pergunta eu fiquei em dúvida. É, eu também. Ficou? Sobre ser alguma nova ou essa comfort place que a gente tá fazendo? Que a gente tá fazendo uma zona de conforto há dois dias aqui. A gente tá maratonando Modern Family. Baseado em nada. Mas, caramba, a gente tá vários, um atrás do outro. Mas sabe o que a gente dois descobriu? Dois dias seguidos. É, a gente descobriu que a gente não tinha visto Modern Family em sequência. É. A gente via na televisão, então a gente assistia de vez em quando tava passando. Aí tem vários buracos na história, assim, pra mim, que eu fiquei, ué, mas isso demorou pra acontecer? Eu achei que isso vai ser, tipo... Dois episódios seguidos e acabou a treta. Não, é tipo uma temporada de treta, sabe? Eu vi o primeiro e último episódio. É basicamente isso. Mas eu vou falar a minha, então. A minha última série que não, eu assisti... Não, mas a minha dúvida é... É a última que a gente assistiu, tipo... Terminou de assistir e veio sentar pra ver? Pandemia. Ou uma que a gente assistiu inteira? Inteira, que foi a mesma que a gente viu junto. Tá, foi. Tales from the Loop, isso. Que é da Amazon Prime. Tem vídeo aqui no canal, vou deixar o link aqui na descrição. Vai lá assistir. Que eu não tô vendo ninguém falando dessa série e ela é uma perfeição pra quem gosta de sci-fi. É. Não é mesmo? É linda. É isso, Tales from the Loop e Modern Family. Desculpa. É, série que eu vi e ninguém conhece. Eu acho esse papo de ninguém e todo mundo, muito tem o Reino Umbigo, sabe? Então, não dentro da minha mundo. Bolha, ninguém conhece. É o meu tesourinho. Tá bom, quem é? Nem você conhece. Nem eu. Pra tu ver. F is for Family. Como que eu não conheço? Você não assistiu. Mas eu conheço. Você conhece, tipo, ela existe. Ela existe, mas eu conheço. É uma animação sobre um pai de família extremamente preconceituoso. É. Da década de 70. Aí tu vai traçando o perfil psicológico daí. E aí... Olha a imagem que tu tá vendendo. Ué, você que tá. Eu não. Você podia falar tudo da série. Aí você começa com extremamente preconceituoso. É, porque eu gosto de ver o erro dos outros. Ah. É por isso que eu assisto o Big Brother. Entendi. Ora. O perfil psicológico é com vocês. Tá bom. Acabou? Mas é extremamente preconceituoso. Só mas que é divertido. É aquele típico besterol americano, né, na real. É. Não é nem questão de ser preconceituoso. Vou tentar aliviar pra você aqui. É mais por ser um besteirão americano mesmo, né? Vou tentar aliviar. Eu gosto, realmente, eu gosto de ver a pessoa que não conhece o seu passado está fadada a repetir os próprios erros. Ah, entendi, verdade. Entendeu? Entendi. Então eu gosto de ver coisas que as pessoas erravam para não estar fadada a repetir esses erros. Esses erros. Ah, você saiu bem. O bichinho se saiu bem. Eu coloquei aqui, eu coloquei duas séries. Ah, não, é uma só. Escolhe uma das duas. Vou dar duas, mas vou falar rápido porque eu não vou explicar qual é. Ah. Tipo, não vou ficar aqui falando, defendendo e tal, perfil psicológico, não, não, não. É My Mad Fat Diary, que é uma série antiguinha, baseada num livro escrito por uma autora que realmente se baseou no diário dela mesma pra fazer história. E é uma série, eu acho que foi a primeira série que pisou lá naquela regiãozinha de 13 Reasons Why, sabe? É uma série muito sobre bullying, sobre autoaceitação. Gosto bastante dessa série. E vou colocar meio que no mesmo balaio Misfits, que pra mim é uma das séries mais legais que eu já vi. Tem o Ramsay de Game of Thrones no comecinho de carreira. E é muito gostosa essa série, é meio que de super-heróis, só que naquele estilo bem... não sei se ela é irlandesa ou é britânica? Eu não lembro qual é a... Ela é britânica. Ela é britânica, né? Mas daquele estilo bem roots, assim, sabe? A galera, tipo, das esquinas de Londres. Não era uma galera... Rainha Elizabeth? Não. Então, eu gosto muito dessas duas séries. E eu sinto falta de série, assim, despretensiosa, sabe? Que
não vem querendo ir pro M. Uma série que só existe, assim, tipo, ah, gente, eu tô aqui, me assiste se quiser. Se não acordei quiser... inspirado e fiz essa série. É, se isso, não quiser, né? Não me ver, se quiser ver, vê, você que sabe, ninguém é obrigado a nada. Eu gosto dessas séries assim. Uhum. Sinto saudades. Bora próxima lá. Pergunta. Série que todo mundo odeia, mas eu gosto. Cara, não é. É porque não assim, todo mundo. De época, de tempos em tempos, tem uma série que todo mundo odeia por. Como é que é o nome daquela parada que. Osmose? É, não é por osmose, tipo. É aquilo que vai todo mundo seguindo. Gado. Não é gado? Não. É gado? Tu tá definindo gado. Tipo, você vê uma pessoa que você gosta não gostando daquilo e você começa a repetir aquilo. Gado. Gado, tá. Porque se você não gosta dessa série, você é gado, é isso? É isso aí. Tá, entendi. É assim que a internet entende a ofensa. De tempos em tempos isso acontece. Isso aconteceu com Lost. Tá. Uma galera não gostava. Ah, sim, não gostei do final. É todo mundo, também não gostei, também virou cult. É, não gostei do final de Lost. É. Mas agora, o que tem acontecido, mas eu gostei, foi Game of Thrones. Isso aí, Panda Mendes. Tenha coragem, é um aquariano de coragem, esse aqui. Eu tô preferindo nem tocar nesse assunto, mas Panda Mendes tá aqui, ó, pipipi, popopó. Tá vendo a ferida? Tá aqui, ó. E é isso, né? Você não vai nem desenvolver muito esse processo, né? Eu desenvolvo, você é pra desenvolver? Não precisa, eu acho. Por favor, tá, não fala. Cara, eu trouxe uma série polêmica pra essa pauta. É. Porque eu fico pensando... todo mundo que tu conhece. Então, mas pensa só. O que faz com que uma empresa cancele uma série? Falta de audiência. Ah, Cris, você vai falar... Ou rejeição. Pô, mas aí tu abre a minha ferida. É, mas eu tô aqui pra isso. Casamento é isso. Hein? Não é rejeição? É. Deu, hein? Porque não é possível que eu veja aquela série como uma religião real na minha vida e ela tenha sido cancelada. Só pode ser desgosto desse povo xexelento que não gostou de The Way. É isso que eu tenho pra dizer pra vocês. Ah, não sou obrigada. Eu tô na TPM, entendeu? Inferno astral. Pega tudo, mistura e taca isso na cara de vocês. Não é não? É sim. Ah, chato. Cancelar, meu Deus. Celular, meu Deus. Eu amo The Way. Essa série foi surpreendente pra você. Chernobyl. Foi surpreendente? Foi, porque eu aquela não imaginei... Aquela que já sabia que ia ganhar o Emmy. Ganhou o Emmy. Mas assim, foi uma série surpreendente porque ela veio logo depois do final de Game of Thrones. Sim. Era uma série pra... A gente imaginou que fosse uma série pra prender a galera, mas era um tempo muito distante. A gente achou que era pra tapar buraco, né? É, a gente achou que era... É. Tipo, pra manter a galera na HBO Go. A gente tava, tinha essa teoria, é. Né? Mas não deixa foi de ter muito... essa teoria. Então, mas... Foi muito boa. Foi muito boa. De acompanhar, de conversar com a galera por live depois do episódio. Sim. Tipo, a galera vinha e vai, a gente não tem teoria. Foi algo que aconteceu, um fato cara, histórico. Não, e era live sexta-feira à noite. Que o episódio passava sexta-feira, 9 horas da noite na HBO. E sexta-feira, gente, pergunte para qualquer criador de conteúdo. É o lixo da internet neste YouTube. Para as pessoas normais, mas para nós, a nossa galera, tá em casa sexta-feira à noite. Exato. Entendeu? Mas foi muito a quarentena não assim. Afeta essa galera. Não, mas foi bem legal. Afeta, até afeta. Mas não era uma parada, tipo, sexta-feira à noite? Ah, já era uma coisa de assistir uma em casa série. Mesmo. É. Mas realmente, foi bem surpreendente essa série, sim, o impacto que ela gerou. A gente tinha, de audiência pra Chernobyl, a mesma audiência que a gente tem pra Outlander e pra outras séries, assim, que são muito gigantes, né? E foi aumentando, então enfim. Quer dizer, a galera foi abraçando a série mesmo. Uma série que me surpreendeu bastante, que a gente assistiu recentemente na Netflix, foi Carta ao Rei. Olha, mais conhecida como D&D Real Oficial. Então, eu tinha ouvido... A gente vai fazer um vídeo sobre essa série essa semana ainda, mas eu tinha ouvido muitas críticas negativas sobre a série. Já tinha meio que perdido a vontade de assistir. Sério? E aí, Panda Mendes ficou vendo na Netflix, falou, ai, vamos ver, pelo amor de Deus. Nossa, agora eu vou ter que te expor. Você não tem ideia... Do quanto eu insisti pra que foi eles muito. Essa série. Mas é porque eu já tinha visto, confesso que também me influencio pelas pessoas. Gado. Eu já tinha visto muitas críticas. É, Taurina, você é gado? Eu sou, né? De nascença. Muitas críticas negativas de Carta ao Rei porque as pessoas não gostaram. Foi. Mas depois que eu terminei de assistir, eu entendi porque as pessoas não gostaram e a gente vai falar isso no vídeo de Carta ao Rei. Oh, deixou na galera. Ah, deixei aqui, ó. Cadê o gado?
Ah, não é gado não, desculpa, é pessoas Se interessadas no você que a gente tem quiser para falar. assistir esse vídeo, por que não se inscrever nesse canal nesse momento? Exato, se inscreve aí, aguarde o vídeo de Cartão Rei. Agora, Panda Mendes, o momento fatídico deste vídeo. O Eita, momento que não Cris. tem que ter roubo. Sete séries Fala isso pra favoritas. você, que sempre rouba. Suas sete séries Ó, a favoritas. gente tem que falar uma série Ah. que o outro ainda não falou. Ah, não. Mas É. aí. Exato, o desafio tá aí. Tá, Posso ser vai. primeiro? Que aí eu Pode. me dei bem. Vai logo. Uma maravilhosa Miss Maisel. The Marvelous Miss Mas Maisel! que Já matou uma tua. inferno! Vamos ver Tá. quantas a gente consegue falar? Eu Se tinha no Miss final Maisel, ficar mas. sete. Friends. Friends. Ok. Você Posso? tirou da lista ou ficou? Não, não, nem botei. Pode. Hunters. Nossa, não. Não? Calma aí, quem é Hunters mesmo? Aqui, o Patino! Ah, Hunters, boa essa Caçador, série. de nazistas. Calma, Panda Mendes é muita série. Tem que ficar É pelo boa menos mesmo. sete no final, né? Black Mirror. Black Mirror, não botei também. Ah, chupa. Nossa. Foram quatro já, hein? Pode? Pode. The Witcher. Não botei. Não botou? Dark. Não botei. Aham. Killing Eve. Ah, Aê! poxa vida. Eu não tirei nenhuma até agora, hein? Inferno. Deu aí. Não botei. Mas você já tinha falado antes. Não, não falei nada. Eu falei Você de. falou, sabe que Mas não ninguém tem gosta. problema. Não existe essa regra. Essa regra foi você que criou. Ela não existe na tag originalmente. Deu Vai. aí. The Umbrella Academy. Ah, eu É tão amo. boa. E a gente fala tão pouco dessa Tão série. pouco queremos. Não Anyway, é? Fanny. Não botei. Você já tinha falado antes também. Mas não existe essa regra. Ah. Não existe. Você This inventou. Is Us. Ai, Não falou também? E não sobrou nenhuma outra série pra você? eu amo. Não. Não, eu tenho. Faltam duas aqui que eu preciso acrescentar. Pode falar a sua aí, que eu não vou usar Westworld. essas, não. Westworld. Westworld, eu queria encerrar com essa série. Eu sabia que. Ai, vou falar. É. Pode ir. Porque vai ter live Vai hoje ter aqui no live hoje. canal. Fica aí o convite. Depois de cada episódio, a gente vem aqui. Depois do episódio. Dá uns 15 minutinhos só pra gente sentar na É. cadeira. Tempo de sair de lá, criando teoria, Que sentar na ranço que você cadeira. falou, Killing Eve? Eu tô com muito ranço. Aqui, deixa eu recomendar. Gilmore Girls, gosto muito dessa série também. E. Aquele Um Tempo Pra Recomeçar ou da Netflix? Não, o original. Nossa, a pessoa tem que assistir Eu toda. amo Não tem final, Gilmore Girls. então. É Não legal, mas não tem importa, eu final. amo Gilmore Girls. Obrigada, eu não me meti na sua. Aí o que acontece? Falta uma série para mim. E aí vocês podem observar que na minha lista de séries eu fui muito mais nostálgica do que séries trends, assim. Eu peguei tipo de nova N, The Way e tudo mais. Por quê? Porque eu tô numa fase que eu olho para as séries, aí eu fico tipo, ai, eu já vi isso em algum lugar. Tá repetindo os negócios aqui, aí tá me cansando. Eu tô com um bodezinho de série. Na verdade, eu fiquei com um bodezinho depois de 2019, porque 2019 foi só tropeço de série, só cara no chão, e eu fiquei muito decepcionada com tanta coisa. É verdade. E aí os fandoms também ficam atrapalhando o rolê na minha vida, falando um monte de coisa, arrumando briga com ator, com diretor, criticando e reclamando e cancelando. Ah, enfim, vou colocar Outlander aqui nesse processo então. Outlander, que é Que eu não maravilhosa. tinha colocado, mas eu amo, e mesmo com o fandom me decepcionando insistentemente todos os dias, ainda assim é uma série cristalzinho para mim. Tá. É isso, completei minhas sete, mas me dá ranço esse negócio do quanto que as pessoas estão conseguindo estragar os fandoms das séries. Ah, Para não quem que falei você uma. quer? Qual? Pode roubar. Tamo aqui junto, não tem problema. The Last Kingdom vai lançar a Ai, The próxima Last Kingdom. temporada agora, Ó, linda. a próxima temporada de The Last Kingdom estreia na próxima sexta-feira, dia 24 de abril, e a gente vai ter maratona aqui no canal. É dia Ei! 24 mesmo? Não sei. Não sei o que tá falando. Acho que é. Mas é na próxima semana aí na Netflix, e a gente vai ter maratona. Vai, Tudo Panda bom. Mendes. Quem que você quer desafiar nessa Eu tag? gostaria muito de desafiar o General Nerd. Boa! Ele voltou com o canal do YouTube! Exato. Voltou, fica a dica Você quer então. desafiar alguém, já que a gente é Mike, diferentão? Ou nós dois comente. ele? Ah, vou desafiar então o Casamento Nerd, É, para isso aí. eles poderem responder essa série. Ih, já adianto que eles vão. Ih, já sei todas Nossa, as séries que eles vão o falar. vídeo do Ai, eu Casamento já sei Nerd vai tudo. ter pelo menos uns 40 minutos. 40 Porque minutos. até eles decidirem qual a série que Não, o tá Ish eu acho que babado, vai ser bobô. rápido, a Bia que vai demorar um pouco mais. É. Mas a Bia vai trazer listinha, ela é super organizada. E a É. lista dela vai ter canetas coloridas. Eu Porque ela é quero igual a ver Amy de Brooklyn as respostas, tipo, todo mundo gosta, eu não gosto do Mike. Todo mundo odeia e eu gosto. Nine-Nine. Ah,
mas... Eu gosto, cara, todo mundo não, odeia. Mas o Mike é polêmico, porque ele, tipo... Ih, não vou nem falar. Vocês vão lá ver o vídeo deles, então. O link deles tá aqui. Eu vou deixar aqui. Do Holandês Voador também tá aqui na descrição, sim, que foi, indicou a gente. E ele respondeu também, o Jonatas. Obrigada a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Não esquece de responder a tag aqui na descrição. Mentira, aqui nos comentários, que na descrição é só a gente que mexe. Beijo. Mas as perguntas estão na descrição e aí você responde. E até a próxima. Tchau. Tchau.